Deixar o tamanho dos dentes proporcional às dimensões da face tem um poder transformador no resultado estético. Olha esse caso. O paciente tinha bruxismo e, com o passar dos anos, os dentes foram perdendo o tamanho e o seu sorriso foi ficando cada vez mais escondido. Ele veio na clínica, nós fizemos um planejamento digital e deixamos os dentes proporcionais às dimensões do seu rosto. Olha esse resultado, como ele é transformador. É ou não é uma outra pessoa? Se você tem alguma dúvida sobre esse tipo de tratamento ou sobre algum outro tratamento odontológico, deixa aqui nos comentários ou deixa o número do seu telefone. Entraremos em contato e vamos esclarecer todas as suas dúvidas. Fico te aguardando.